Eu sou a Solange de Carvalho, professora de Educação Física. Hoje eu bolei um treino para vocês que pega braços e pega abdômen. Olha só o material que você vai precisar. Duas garrafinhas de 510 ml de água e duas garrafinhas de suco ou de leite. As minhas estão cheias de areia, mas você pode encher de água, contanto que duas dessa pesem 1 quilo e duas dessa pesem 2 quilos cada uma. 1 quilo cada uma, 2 quilos cada uma. Tá bom? Vem comigo. Muito bem, vamos respirar. Enche o peito de ar, sobe o braço, inspira. Vamos respirar livre, ó. Lá em cima. Deixa o diafragma livre. Isso. Agora aqui. Flexiona a mão. Vai. Um. Vai. Dois. Vai. Três. Vai. Quatro. Vai. Cinco. Vai. Olha a mão. Seis. Vai. Sete. Vai. Oito. Vai. Nove. Vai. Dez. Vai. Soltou. Braço direito, alonga. Isso, deixa ele bem esticadinho. Evita fazer isso, ó. Fica com o tronco virado para frente para você aproveitar o alongamento. Enche o peito de ar. O outro, a mesma coisa. Puxa. Aê, respira. Vamos começar aquecendo? Um, dois, três. Braço estendido, mal flexionada. Cinco, seis. 7, 8, 9, 10. Comigo, volta. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Salta. Isso. 1, 2, 3, 4, 5. Sobe braço. 7, 8. 9, 10 vezes. A outra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mudou. Bate e volta. Comigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Deu. Aqui, ó. 1, 2, 3, 4. Se você comprimir a palma da mão uma contra a outra, você trabalha peitoral, que é a musculatura que fica atrás do seio. Então, ó. Faz força, palma da mão, um contra a outra, ó. Como se você pegasse alguma coisa, ó. Desce. Desce. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Salta. Isso. O ombro. Para trás, ó. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Deu. Pode pegar suas garrafinhas de areia. Vamos lá. De 1 quilo por enquanto. Se você tiver halter de 1 quilo, você pode utilizar. Se você estiver muito acostumada ou acostumado, quiser usar de 2 quilos e depois os outros exercícios onde eu for usar o suco, de suco ou de leite de 2 quilos, você usar mais peso, pode usar, tá? Aí é de cada um, tá? Cada um tá acostumado a fazer com aquilo que consegue levantar, se exercitar, sem se machucar. Fez com peso? Não faça. Faça sem peso, para você descobrir os movimentos. Tá? Então, olha,
flexiona, vem até a linha do ombro e volta, ó. Um, volta. Dois. Três. Comigo. Quatro. Cinco. Seis. Sete. 15 vezes. 8. 9. Flexiona as pernas. 10. Mais 5. 1. Ó, o seu braço chega até a linha do seu ombro. 2. Isso. Inspira. Expira. 3. 4. 5. Solta. Enquanto você solta, ó, puxa o cotovelo para cima. Dá uma dançadinha, que eu já vou explicar o outro exercício, tá? Pernas afastadas, braço aqui, ó. Cruza, volta, cruza, volta. Como você tá com as pernas afastadas, cada vez que você cruzar, você vai flexionar e voltar. E vai deixar o joelho ir para trás. E o peso do teu corpo no seu dedinho, não no dedão, tá? Então vai ficar isso aqui, ó. Cruza. Cruza, tá? 15 vezes. Sendo que enquanto eu cruzar em cima e embaixo, eu vou contar uma, tá bom? Vamos começar? Comigo. Preparou? Um. Embaixo. Dois. Três. Tá fortalecendo deltoides. 4, fica firme, 5, 6, 7, 8, 9, 10, mais 5, 2. Comigo. Não pare. 4. Última vez. Aguenta aí. Queimou, né? Solta. Deixa o pezinho. Solta um pouco os braços. Trabalhou bem deltóide. Lembra que eu falei que era abdômen e braço? Agora vai ser abdômen. Comigo, no chão. Ajoelhou. Segurou. Coloca o cotovelo. Estende uma perna. Estende a outra. E ficou. 1 minuto. Se você não conseguir ficar 1 minuto, começa com 30 segundos. E conforme você for treinando, aumente para 40 segundos até chegar em 1 minuto, tá bom? Vamos lá? Apoiou? Começou! Contrai abdômen, abdômen para dentro, contrai glúteo. Você vai trabalhar muito abdômen. Quem tem diástase pode fazer, contanto que fique com o abdômen comprimido, tá? Mas comece devagar. Faça 30 segundos. Eu vou ficar 1 minuto. E quem quiser me acompanhar, vai ser de bom tamanho 1 minuto, viu, gente? Eu vou dar o máximo. Depois você faz o que der e vai adaptando. Tá bom? 1/2 minuto já foi. Fica aí. Contrai bem o abdômen. Mais um pouquinho, já tá no fim. Deu? Apoiou o joelho. Devagar. Subiu. Respira. Já pega as garrafinhas, tá? Um pé na frente do outro. Bracinho aqui, ó. Grudado no seu tronco. Então, olha, flexiona
e volta tanto o braço como a perna, ó. Flexiona e volta, tá? Comigo trabalha bíceps, leve, 1 quilo só. Vamos lá? 30 repetições, bem rapidinha, tá bom? Vamos lá. 1, 2, 3, não estica o braço. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Comigo. 4, não pare. 3, 2, 20 já se foram. 1, 2, força no braço. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Respira. Enche o peito de ar. Soltou. De novo. Enche o peito de ar. Isso. Pernas afastadas. Aqui, ó. Tá? O peso da garrafinha aqui. Ó. 1. Faz um quadrado com o braço. 2 e 4. Tá? Vamos lá. Comigo. 20 vezes. 1, 2, 3, 4, 2, 2, 3, 4, 3, 2, 3, 4, 4, 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4, 6, 2, 3, 4, 7, 2, 3, 4, 8, 2, 3, 4, comigo, 9, 2, define, só define. 2, 3, isso. 1, 2, 3, 4. 2, 2, 3, 4. 2, terceira vez. Isso. 4ª vez. Passa rápido. 5. Aê. Comigo, vai, força. Muito bem. Tá ficando doído, né? 7, é assim mesmo, comigo. 8, fecha. Ó, cotovelo alto. 9, 2, 3, fecha. 20, 2, 3, cessou, respira. Muito bem. Não foi? Aqui. Agora vai ser aqui, tá? Então, ó, pé direito na frente, esquerdo lá atrás. Aqui. Comigo. Vai, 30 vezes. 1, 2, 3. Trabalha bíceps. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Trabalha também a perna da frente e glúteo posterior da de trás. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, mais 10. 1, 2, 3, não pare. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, deu. Muito bem, prancha de novo, lembra? Braço e abdômen chapado. Então, vem se esforçar, vem. Desceu. Isso. A prancha agora é aqui, ó. Tá? Coloque o ombro em cima das mãos. Estenda uma perna. Se não conseguir ficar 1 minuto, gente, fica 30 segundos, tá? E vai aumentando conforme você for repetindo esses exercícios, tá bom? Começou. Abdômen pra dentro, ninguém solta a barriga pra baixo e nem empina o bumbum. Força na barriga, no abdômen, pra dentro.
estende bem o braço, contrai glúteo, contrai abdômen e fica aí. 20 segundos já se foram. Se você conseguir ficar 30, já tá bom. Mas vamos tentar fazer um minuto comigo? 30 já deu, ó. Você vai conseguir. É rápido. Contrai glúteo. Contrai abdômen. É rapidinho. Tá quase no fim, gente. Aguenta aí, tá? Isso, mais um pouco. Tá no finzinho agora, sério mesmo. Atenção. Deu. Muito bom. Apoiou. Em pé. Agora, nós vamos pegar, para você que fez garrafinha, vamos pegar a garrafinha de leite ou de suco, cheia de água ou de areia. Pegou essa garrafinha? Então tá bom. Coloca aqui. Vamos trabalhar bíceps? Então vamos lá, 30 vezes. 1, 2, 3, 4, bumbum lá atrás, 5, flexiona a perna, 6, só flexiona um pouquinho só o braço, 9, 10, de novo, 10, 9, 8, 7, 6, 5, tá vendo como dá? 4. 3, 2, 1, mais um, 1, 2, 3, 4, se estiver achando que está muito forte, pode fazer quase 1 quilo, viu? 9, 30 e deu, fez até aqui? Tá ótimo, próximo exercício, então vai flexionar um pouco o tronco. Vai deixar a garrafinha aqui, ó. Vai descer um pouquinho. Isso. Vai abrir, voltar. Puxar e descer, tá? Olha de frente. 1, 2, tá? 15 vezes. Comigo. Vamos que vamos. 1. Devagar. 2. Segura a descida. Sobe o peso da garrafinha. Sobe, segura. Isso. 4, segura. 5, segura. 6, segura o peso. 7, isso, tá conseguindo? 8, 9, 10, mais 5, 1, vai queimar seu braço, segura o peso, não deixa o braço despencar, segura, não deixa ele despencar, segura, 5, isso. Muito bem, sentiu? Queima, né? Mas, dá efeito. Você não quer ficar com o braço durinho? Definido? Então, tem que fazer, tá? Próximo, mais prancha. Vem. Você tá aqui. Apoiou as mãos aqui. Isso. Olha os pés. Eu tô de joelho, certo? O que você vai fazer? Sobe e desce. Quando subir, contrai bem o abdômen. 1 minuto, vamos comigo? Começou. Sabe? Não chega a colocar o joelho no chão. Barriga pra dentro. Isso. Não chega a colocar o joelho no chão. Isso.
Sabe? That. Sabe? 30 segundos já se foram, gente. Sabe? That. Sabe? A perna também vai trabalhar, viu? Contra o abdômen. Tá no fim. Comigo. Deu. Muito bom. Enche o peito de ar. Vou dar 20 segundos para você respirar. Muito bom. Olha só. Pega a sua garrafinha de 2 quilos. Se você conseguir segurar, você segura duas aqui, ó. 2 quilos e 3 quilos. Tá? E ó, aqui em cima. Não é assim, ó. Quanto... É aqui. Tá? Flexiona um pouquinho. Vai pra trás e sobe. Com o cotovelo junto. Se precisar, faça de espelho, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 20 vezes. 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6. Ainda tá aí, beleza. 4, 3, 2, 1. Deu. Muito bom. Ainda, aqui em cima, trabalhando o braço. Olha só. Aqui. Vai segurar aqui. Vai afastar um pouco as pernas. Sobe, desce. Sobe, desce. Tá? 15 vezes. 1, segura. 2, segura. 3, segura. 4, isso. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, você vai pingar. 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 20, deu. Respira. Muito bom. Próximo exercício. Flexionou o tronco. Lá, ó. Tá? 20 vezes. Comigo. Ó, braço reto. 1, 2, 3, segura o peso. 4, segura. 5, não deixa cair. 6, resiste. 7, 8, segura aí. 9, não deixa cair. 10, 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. No chão, abdômen. Muito bom. Desceu. Prancha que pega o abdômen todo. Segurou aqui. Isso. Ombro na linha da mão. Foi lá. Ficou. Começou. Aí você vai fazer, ó. 1, 2, 2, 2. Isso. Cruza e volta. Contra o abdômen. Não suba o bumbum.
Aê! Comigo. Contra o abdômen. Não pare. Contra o abdômen. Deu. Apoiou. Subiu. Enche o peito de ar. Você fez aí, brincando, uma porção de prancha. Um minuto cada uma. Isso é fantástico. Você fez um monte de exercício de braço. Isso é muito bom para definir sua musculatura e o seu treino. Tá pronto, né? Vamos afinar, vamos alongar o braço. Se você não se inscreveu, se inscreva. É gratuito. E clica no sininho para você receber todas as notificações do canal e ficar por dentro de todas as novidades que tem por aqui, tá? Que só vão te beneficiar. Compartilhe esse vídeo no Facebook, nos grupos do Zap, entendeu? Para todo mundo poder aproveitar esse exercício. Respira. Soltou. Agora tudo para cá, solta bem a cabeça, para você não ficar com dor no pescoço. Solta tudo para lá. Mais um pouquinho, sempre com o abdômen comprimido para dentro. Contrai o abdômen, tá? Isto! Já deu meu joinha? Aqui embaixo do vídeo tem uma mãozinha virada para cima. Vai lá e clica para mim. Assim o pessoal vai começar a ver mais esse vídeo. Porque daí o YouTube espalha ele pela internet. Entendeu? Por isso que eu peço tanto joinha para vocês. Vamos lá? Tá no fim. Relaxou o pescoço, respira. Você pode repetir esse treino 3 vezes por semana. Um dia sim, um dia não. Os intervalos, você intercala com outro vídeo para outra parte do corpo. Entendeu? Depois você me conta o resultado aqui embaixo nos comentários. Beijo, bom treino.